Olá pessoal, bom dia para todos aí. Que Deus abençoe aí grandemente o dia de vocês que está assistindo esse vídeo. Pessoal, vou falar mais uma vez aqui dessa planta aqui, ó. Dessa planta aqui, beleza? É uma planta que no outro vídeo que eu fiz, como vocês podem ver, é uma planta muito importante, né? Para nossa natureza, né? Para nossa saúde, tem benefício, combate uma espécie de inseto que é muito perigoso. Mas antes de eu falar dessa planta aqui, vou pedir para vocês se inscrever. Galera, se inscreve aí no meu canal, se inscreve aí que a gente vai estar levando vários vídeos de várias formas para vocês entender e compreender um pouco de cada planta que nós falar, ou animais, beleza? É só como vocês podem ver, ó. O nome dessa planta aqui é Crotalária, né? É uma planta muito boa para você ter no seu quintal, ou na sua empresa, ou na sua roça onde você vai fazer plantações. Para quem não sabe, pessoal, a Crotalária, ela combate sim a dengue. Eu vou explicar para vocês bem explicado. Através dessa florzinha aqui, meus amigos, ó. Dessa florzinha aqui, essa flor aqui, ela solta uma espécie de cheiro, de odor, né? É um cheiro forte, que atrai o quê? A libélula. Para quem não sabe, meus amigos, a libélula é o predador do mosquito da dengue, beleza? Vou deixar bem detalhado para vocês. E já foi sim, pessoal, comprovado que essa planta aqui, ela combate sim a dengue. Já tem regiões que tinha muitos casos. E através da plantação dessa planta aqui, diminuiu os casos e chegou até acabar os casos em regiões, beleza? Pois é, pessoal, apresento para vocês a Crotalária. Agora eu vou mostrar para vocês as bases dela, beleza? Só para vocês entenderem. Pessoal, como vocês estão vendo, essa aqui é as bases, né? Essa aqui é as bases da Crotalária. Eu vou dizer para vocês, meu amigo, dentro dessas bagezinhas aqui, tem no mínimo de 11 a 15 sementezinhas, beleza? Só para vocês entenderem. E eu vou falar para vocês, é uma semente muito procurada, principalmente por agricultor. Por quê? Porque essa planta aqui, ainda além dela combater a dengue, ela é muito boa aqui para o solo, né? Ela é muito boa para o solo, beleza? Eu vou passar um pouco de informação para vocês. Só para vocês entenderem, essa planta aqui, ela tem a capacidade de combater o que? O nematóide, beleza? Para quem não sabe, meus amigos, o nematóide é uma espécie de verme, beleza? Existem vários tipos de verme que destrói plantações, beleza? Mas essa planta aqui, ela tem essa capacidade de combater esses nematóides, beleza? Pessoal, vou mostrar para vocês aqui quando ela tá no ponto de tirar, beleza? As bagezinhas, quando ela tá no ponto de quê? De você colher as bagezinhas e plantar a semente. Aqui na minha mão, pessoal, tem duas bagezinhas, ó. Aqui quando ela tá desse jeito aqui, já tá no ponto de quê? De colher. Beleza? Vocês podem ver aqui, já tá no ponto de colher. Aqui ela tá bem sequinha. Inclusive, quando ela tá bem sequinha mesmo no ponto, ela tem essa zoadinha aqui, ó. Vocês podem ver, ó. Ela tem essa zoadinha aqui. Meus amigos, aqui na bagezinha dessa aqui, que eu falei para vocês, tem de 15, ou de 11 a 15 semente, beleza? E é muito fácil, meus amigos, fazer a muda da Crotalária. É muito fácil. Você pega a sementezinha, coloca num vaso, e aí que nem você faz com as outras plantas agora. E aí você, com a bagezinha dessa aqui, você pode fazer vários pés dessa planta aqui, beleza? Eu vou dizer, meus amigos, uma espécie de nematóide que ataca muitas plantas. É a fito patogênico, né? Para quem sabe. É uma espécie de verme que ataca bastante as plantas. Mas tá aqui, ó, para combater essa espécie de verme, apresento para vocês a Crotalária, beleza? Pessoal, é um vídeo curto, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de estar falando dessa planta, de levar essa informação para vocês. A dica que eu dou para vocês é que vocês
plante sim essa planta aí. Plante sim no seu quintal, plante sim na sua empresa, aonde você quiser, aonde você vai fazer sua plantação. Para quem não sabe, pessoal, tem agricultor que planta essa planta aqui, beleza? Por quê? Porque ela é boa para o solo, que nem eu expliquei para vocês. É, plantador de soja, plantador de milho, de cana, todos eles, pessoal, já plantaram dessa planta aqui. Por quê? Porque ela serve também como adubo, beleza? Pois é, ela serve muito bom como adubo. Meus amigos, espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe vocês. Vou finalizar esse vídeo aqui mostrando um pé maior dessa planta aqui, beleza? Pois é, pessoal, finalizar esse vídeo aqui mostrando para vocês um pé maior, beleza? Olha só como tá de baixo aí, ó. Só para finalizar esse vídeo. Daqui, pessoal, a 2 semanas ou 3 semanas, essas bagezinhas aqui já está seca. E aí eu vim fazer a colheita, né? Que eu vou fazer várias mudas dessa planta aqui. Mas vou alertar para vocês aí, e talvez queira plantar essa planta, e talvez vocês tenham criação de gado, de ovelha, ou outra espécie de animais. Essa planta aqui, ela não faz bem para animais, beleza? Ela não faz bem, pessoal. Você que tem, você que pensa em plantar essa planta aqui, talvez aí na sua roça, onde você cria animais, não plante, porque essa planta aqui, se o animais comer dessa planta aqui, não vai fazer bem para os seus animais, beleza? Então é isso, fica a dica aí, pessoal. Que Deus abençoe vocês todos. Esse pé aqui é grande, né? E até o próximo vídeo. Valeu, pessoal.